Olá, boa tarde. Que prazer contar com a sua companhia em mais um Form Design. Aqui você tem dicas e informações em arquitetura e construção, decoração e sofisticação. Por isso, é bom saber quais os destaques de hoje. Conheça os móveis antigos que vão deixar os ambientes da sua casa cheios de personalidade. E vamos te ensinar a jogar um dos esportes mais elegantes e sofisticados do mundo, o golfe. Nós vamos até a casa de mais uma arquiteta no quadro Me Convida para Entrar? Fique agora com boas ideias para decorar o quarto do seu bebê. Acompanhe. O nascimento de um bebê faz com que muitos pais de primeira viagem idealizem um cantinho ideal para o filho. E para que tudo saia perfeito, é importante planejar desde os móveis até o toque final da decoração. Então fique ligado que nós vamos explicar como montar o quarto do seu bebê. É isso aí, pessoal. Eu converso mais uma vez com o arquiteto Matheus José. Matheus, como montar o quarto do bebê? Fabinho, é muito simples, mas a ansiedade das mães acaba tumultuando um pouco, então eu gosto de deixar bem prático, dividindo esse planejamento do quarto em três etapas. Então a primeira etapa começa ali próximo à 12ª semana de gestação, onde nós podemos, a mãe já pode procurar por um profissional para poder desenhar um layout para esse quarto. Se houver forro de gesso, se houver iluminação a ser definida, se houver marcenaria para ser executada, tem que ser previsto nessa etapa, para a gente ter tempo de poder executar aquela obra, toda aquela fase da poeira, da sujeira, já ser ali no início da gestação. A segunda etapa, ela se fundamenta ali na 22ª semana, que é quando a mãe descobre o sexo do bebê, né? Então ali pode se definir o tema do quarto, se ele vai ter algum aspecto temático na decoração, as cores, porque fica pouco mais próximo da realidade de como aquilo pode acontecer para satisfazer os sonhos daquela família e deixar a criança bem, bem contente. E a última etapa é a 32ª semana, mais ali no finalzinho, quando já entra em algumas particularidades da mãe, da família, quando se trata do enxoval. Então, nesse momento, o profissional, né, ele entra de uma maneira a chamar a atenção dos pais, ali da mãe, para guardar uma verba, né? Porque tem a colcha, tem o travesseiro, tem aqueles últimos detalhes que são do enxoval, para poder compor os aspectos finais do quarto, né? Então, para que não haja desespero e evitar muita ansiedade, eu costumo dividir nessas três etapas. Os móveis a gente recomenda que não tenham pontas, né? Existem uma série de normas da ABNT, pedem para evitar algumas tramas com as texturas mais abertas, para o bebê não colocar o dedinho dele, que é pequeno, ali naquelas tramas, se ele virar à noite, não torce o braço, para não machucar. Então, tudo que é sensível ao bebê e à criança, essas normas ditam para assegurar o quarto onde ele vai ali repousar e permanecer por um período grande. Matheus, e conta pra gente aí o que mais os pais devem ficar atento aí para o projeto ideal para um quarto de bebê. Um quarto prático, com uma circulação confortável, isso é muito importante. Pensar que a mãe circula pelo quarto com o bebê no colo, a cadeira de amamentar tem que atender à gestante, ao corpo dela. Todo esse cuidado, ele é sempre muito bem visto e bem-vindo no quarto do bebê. Todo arquiteto precisa ter sensibilidade, criatividade, intuição e interesse pelas artes para realizar um bom trabalho e agradar os seus clientes. Mas será que esse profissional se preocupa em organizar os próprios ambientes da sua casa? É o que vamos descobrir a partir de agora no quadro Me Convida para Entrar. O programa Form Design está na casa da arquiteta Luciana Stechini. Vou mostrar ao pessoal de casa como é o seu lar, o seu dia a dia. Vamos, gente, fica à vontade, me casa, sua casa. Que a gente passa pelo home, Lu? Passa pelo home, já vai dando uma olhadinha aqui. Nossas viagens, pegadas na parede, nosso cantinho aqui mais de família, de receber amigos, uma coisa mais íntima. Você tem um home office logo na entrada, alguém trabalha aqui?
A gente trabalha. Meu marido, maior parte do dia passa aqui, porque ele trabalha mais com e-mail e passando pedido. E eu também tenho meu espaço lá em cima, que eu desenvolvo meus projetinhos quando eu estou em casa. Você tem uma área de lazer aqui muito gostosa, uma varanda integrada também. Tem uma piscina de raia com a sauna integrada e vocês recebem bastante gente aqui? Muita gente. Os nossos amigos, amigos do filho. Essa minha casa aqui é uma alegria. Ô, Lu, e conta pra gente também, pra gente finalizar. É muito bom realizar um sonho, que eu acho que era um sonho seu, ter a sua própria casa com o seu projeto, tanto o projeto arquitetônico como de interiores. Fabinho, é muito bom. Essa é a segunda casa que eu faço pra mim, sabe? A gente vai aperfeiçoando. Eu acho que se eu tivesse que fazer uma terceira, talvez eu mudaria mais alguma coisa. Mas é muito bom. Eu fiquei muito satisfeita com o resultado. E ainda hoje nós vamos apresentar alguns móveis antigos para a sua decoração e explicar como se joga golfe. Eu volto em um minuto. Até já! E o Form Design já está de volta com alguns móveis antigos que vão trazer mais estilo e personalidade para os ambientes da sua casa. Confira! Os artigos antigos podem fazer a diferença na decoração de um ambiente. Conheça um local onde os móveis antigos são apreciados por admiradores e colecionadores. Confira! Fabinho, você há de convir comigo aqui olhando as peças, que são diferenciados, e são bem diferentes de tudo que é hoje em dia. Um móvel desse tem 100, 150 anos, 80 anos, estão em perfeito estado. E a beleza, realmente, você colocando um móvel antigo, dá toda a diferença. Tem uma peça sacra aqui que é do século XVIII, começo do século XIX. É um altar sacro de igreja. É uma peça muito importante e muito bonita. Ela num hall de entrada de uma casa grande ou em qualquer outro espaço, até um escritório, fica muito bonito, só precisa ter espaço. Marco, tem um outro móvel que me chamou muito a atenção, que é um móvel gótico. Sim, é um móvel francês, é uma peça... Olha, eu há 30 anos que eu estou no mercado, é a primeira que eu vejo desse nível. Mais uma peça que me chamou a atenção foi uma adega bem antiga, né? Aquela é uma geladeira, naquela época ainda não tinha força, né? Não tinha energia. E ela foi transformada depois, a pessoa colocou um termostato e um motor de geladeira e ali cabe umas 300 garrafas de vinho para quem gosta, é uma peça única também. Como um móvel pode ser considerado raro? Olha, mais é pela idade dele. Quanto mais antigo, mais raro vai ficar, porque para ele sobreviver... Por isso que os móveis ainda sobrevivem mais, porque uma porcelana ela quebra, um marfim... Isso vai se deteriorando com o tempo. Agora o móvel ele perdura mais, mas quando é de boa qualidade. Hoje um móvel ele pode custar de 5 mil... E existem imóveis, eu no momento não tenho não, mas até uns 100 mil reais. E os maiores problemas em se adquirir um móvel antigo, um móvel raro, são os cupins ainda? Olha, hoje em dia nem tanto, porque hoje existem os fornos que eles colocam piano para poder acabar com o cupim. Ele fica numa câmara de gás, dentro 30 dias dentro dessa câmara e aí anula, nunca mais vai ter esse problema. Marco, e para a gente finalizar, como podem ser usados os móveis, lógico, e também os objetos antigos de decoração? É isso que vai fazer toda a diferença na sua decoração. Você colocando um móvel antigo, você pode ter tudo novo na sua casa, mas ele vai se destacar, ele vai falar sozinho para você. Vai fazer toda a diferença. Um esporte sofisticado, ideal para a saúde, chega com boas tacadas em nosso programa. Então, conheça o golfe. O Form Design entra em campo para apresentar um esporte praticado com uma bolinha, um taco e um buraco no chão. É o golfe, mas quais os benefícios? Quem pode praticar? Alexandre, vamos contar para o pessoal de casa sobre a prática do golfe que cresce a cada dia, né? É um esporte que está em crescimento e aqui em Ribeirão Preto, por exemplo, nós temos um belo de um clube de golfe, onde para você começar a praticar não é difícil, você não precisa ser sócio. Alexandre, então qualquer um pode praticar golfe?
Com certeza, é só ter uma referência, né? Você ter um contato aqui dentro e não tem nenhum tipo de problema. Qualquer um pode participar. Inclusive, nós temos escolinhas para crianças acima de 5 anos de idade. A partir dos 5 anos já está apto a conhecer, a brincar, porque no começo é uma brincadeira, só que com o esporte, assim como eles brincam de futebol. Então já começa por aí. É um circuito de 18 buracos, onde você demora mais ou menos de 4 horas e meia, 4 horas e 40 para jogar uma partida de golfe. Ganha quem faz menos tacada nesse circuito. Cada buraco de golfe tem um início e um fim. Então são 18 inícios e 18 fins. Então você vai somando as tacadas que você dá. Exemplo, no buraco 1 você deu 4, no buraco 2 você deu 5. Então você vai somando esses 18 buracos, quantas tacadas você deu, e ganha quem faz menos. O pessoal costuma formar grupos para jogar? Como que funciona? Exatamente. Normalmente a gente sai, né, para jogar de 4 em 4. E normalmente saem os amigos, né? Eles, tipo, na quarta, quinta-feira, eles já combinam entre eles o horário de jogar e com quem vão jogar. Laurita, o que é praticar golfe para você? Fabinho, para mim, praticar golfe é relaxar. É interagir com a natureza, com as minhas amigas. É uma terapia. São 4 horas de jogo que você fica, assim, focado só no campo, só no golfe. Não tem nada que me tire daqui durante essas 4 horas. Todo mundo acha que o golfe não é um esporte, né? Porque você não corre, porque você não sua. Não, não é isso. O golfe é um esporte. Você pode praticar a pé. Então você tem 4 horas de caminhada. Esse campo tem 8 quilômetros. Então você está caminhando 8 quilômetros. Mas eu acho que o que mais esforça mesmo é só a cabeça. Você tem que pensar na tacada, você tem que pensar na direção, no vento, o que vai acontecer durante essa tacada. E no programa de amanhã, tem belos ambientes da casa do arquiteto Sérgio Coelho, no quadro Me Convida para Entrar. Tem ainda a elegância da decoração de um quarto feminino. E vamos aprender mais sobre os brinquedos educativos. E assim nós encerramos mais um Form Design. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência. E amanhã, eu e toda a minha equipe estamos de volta ao meio-dia 45, aqui na tela do SBTRP. Enquanto isso, faça parte de minhas redes sociais. Curta, compartilhe e deixe o seu comentário. Eu te espero, hein? Um grande abraço. Tchau!